Salve rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Riva Retífica. Rapaziada, para não deixar vocês sem vídeo hoje, já faz uns dias que eu não faço vídeo, vou estar mostrando aqui um motor que veio lá da Especial Só Sucata, um motor de RD. Já vou mandando um salve aí para toda a rapaziada Especial Só Sucata, Vitor, Rivaldo e toda a rapaziada lá que faz parte da família Especial Só Sucata. Bom, quem acompanhou os vídeos anteriores aí, viu que eu trouxe dois motores de RD. Aliás, um motor RD-135 e um RDZ-125 cilindrada, certo? A gente comprou dois motores para fazer um, mas, galera, não foi preciso desmontar os dois. Quando eu desmontei só esse aqui, o motor era impecável. A única coisa que eu fiz nesse motor, troquei os dois rolamentos do virabrequim, biela e pistão, só para garantir, não foi feito nem retífica, que o cilindro estava perfeito. Biela eu troquei só por precaução e rolamento também por precaução. E o resto tá tudo filé. Olha a qualidade do motor. Motorzinho dois tempos, RD. Esse aqui é um RD-135. Cadê? Ali, RD-132cc. 132. Não foi preciso desmontar o outro. A única coisa que eu tirei do outro foi a tampa aqui, o cabeçote, porque o que estava aqui já tinha uma bucha da vela e esse aqui não tinha. Esse aqui foi do outro motor. Foi a única coisa que eu troquei do outro motor. A tampa perfeita, câmbio, tudo perfeito, embreagem, filé mesmo. Esse aqui, esse motor vai para a RX-125, meu amigo Tuanto Peças, aquela RX que vocês sempre viam ali, ó. Ela sempre vivia ali, aquela RX amarela. Ele quis um motorzinho de RD para colocar lá, a gente achou esse aqui. O ano desse motor é 1999. Por que eu digo que o ano é 99? Porque nas tampas, nas carcaças, galera, ele marca. Ele marca o ano de fabricação, né? O outro motor tá ali montado. Depois eu vou desmontar para ver. Para deixar ele montadinho também, né? Vou desmontar ele também. Para deixar ele montadinho assim. Para quando a gente precisar já ter um motor montado, né? Isso aqui, como eu falei, isso aqui vai para a RX de Tuan Peças. Montadinho o magneto. O magneto que veio e o sistema estator aqui veio com o sistema de DT, não veio com DRD. Melhor ainda, sistema de DT, eu acho, particularmente eu acho melhor. Porém, o da RD tinha como eu colocar o mesmo sistema que eu coloquei na minha, com CDI da Titan 150. Mas vai ficar com esse sistema de DT, que é bem melhor também, né? Motorzinho já terminei de montar ele agora. Eu ia funcionar ele aqui na bancada, mas desisti, vou colocar ele no quadro amanhã. Trazer a RX pra cá, tirar o outro motor da RX, colocar ele aqui. E colocar esse aqui no chassi e funcionar, né? Aí vamos estar mostrando aqui o outro. Ah, a minha RX, cara, não tive tempo. Só tenho tempo para fazer os serviços dos outros. O meu tá ficando, bicho. A minha RX tá ficando aí. Daqui um dia vai ser preciso fazer tudo de novo. Porque eu não estou com tempo. Estou arrumando tempo para fazer o dos outros e deixo o meu. Aí vamos ali. O outro motor. O outro motor está aqui. Não era para estar aqui, mas os meninos jogaram ele aqui. Mas amanhã já vou pedir para tirar ele daqui. Bom, tirei só o cabeçote, certo? A medida do cilindro eu não sei qual é a medida que está aqui. Mas isso aqui é o de menos. O que importa para mim é as carcaças aqui também são perfeitas. A tampa também filé. Esse aqui não veio com sistema elétrico. Esse aqui veio sem nada. Mas também é um motor bom. Aí, esse aqui é um RDZ 125 cilindrada. Aqui, galera, ó, 123. O outro é 132. E RDZ... A RD sai com o câmbio, o eixo de câmbio aqui, e a RDZ sai aqui, né?
Pelas carcaças, galera, dá para vocês verem que é um motor zero. Olha só a qualidade da carcaça. Pintura original. Vou estar montando ele, deixar ele montado, mas não agora. Aí vamos lá, mais uma coisa que vocês vão me perguntar. E a Agrale? Bom, galera, o motor da Agrale está aqui, ó. Não vou abrir ele agora. Primeiro, ó, o tanque. Tirei toda a tinta do tanque, já está praticamente no ponto de pintura. Apareceu dois imprevistos, esse furo aqui, ó. Vou ter que mandar fazer isso aqui. E outro furo aqui, ó. Vou mandar fazer isso aí. O motor não vai ser preciso abrir. Eu vou só lixar, jatear, dar um jeito de pintar ele assim. Não vou abrir mesmo esse motor, que eu já funcionei e vi que ele é bom. Aí vou fazer a Agrale. A Agrale, vou estar pesquisando aí peças, né? Peças para montar ela. Vou mostrar aqui como ela tá. Então, rapaziada, eu trouxe da Especial Só Sucata. Trouxe duas rodas de XRE 300. Trouxe duas rodas montadas. Aí trouxe a frente da... Trouxe as bengalas da XR200, mas não vou colocar aqui, porque essas aqui são boas. O que é que eu vou comprar? Vou comprar duas bengalas só. Os copos eu vou usar. As rodas eu vou trocar, colocar da XRE, né? Paralama aqui, vou colocar outro. Essa frente vou manter. Esse velocímetro eu vou ver o que é que eu faço com ele. E o chassi vou pintar ele de amarelo, né? E a roupa de preto. Aí mais uma novidade. Esse chassi aqui também eu trouxe da Especial Só Sucata. Isso aqui é um chassi baixado, certo? Ele tá com a numeração inteira, mas tá baixado. Aí trouxe uma balança de estrada e trouxe mais alguns motores de 150. Esse chassi vai ser montado um protótipo para o meu amigo Mário Gescape. Não vai ser assim, o chassi não vai ser assim. Vou utilizar algumas partes do chassi. A frente também veio, né? E aqui vai ser um protótipo para Gescape estar testando os escape. E quem sabe também estar participando de uma arrancada. Isso aí é com ele lá. Meu amigo Mário... Seu chassi já está aqui, motor também já está aqui, está tudo na bala, a roda tudo montadinha. Falta apenas tempo para a gente já iniciar esse projeto também da Gescape, projeto também que vai ter um patrocínio da Láquila. Láquila vai ser um dos nossos patrocinadores para montar esse protótipo. Ali está o tanque da minha RX, né? Velho, tem muita coisa para me mostrar, mas eu não vou estar mostrando muito não, tudo não, porque é muita coisa. Um bloco de Hornet para fazer encamisamento. Esse aqui veio de Fortaleza. Esse aqui vai fazer encamisamento. Chegou para mim hoje aqui um virabrequim. Parece um virabrequim DRD350, mas não é. Isso aqui é um virabrequim dois tempos. Isso aqui é de motor de avião. Daqueles aeroplano, sei lá como é que chama. Sei que é de avião. Isso aqui é do meu amigo Júnior lá de Parelhas. Mandou pra mim trocar, se eu não me engano, trocar esses rolamentos, trocar esses retentores. Esse retentor que fica aqui. E, galera, isso aqui é BO, viu? Pra você desmontar e alinhar. Não é pra qualquer um. Mas tamo aí, nós somos doidos mesmo. Talvez eu mostre para vocês como é desmontado e montado novamente e alinhado esse virabrequim. Ele mandou a carcaça aqui, mas essa carcaça nem precisava. Mas beleza? Isso aqui é um motor dois tempos de avião. Não sei qual é o nome desse motor, mas eu já vi esse motor funcionando, né? Filé. Ele trabalha aqui em 180 graus, um pistão em cima e outro embaixo. Praticamente o mesmo virabrequim da RD350. Praticamente o mesmo. Beleza? Então é isso. Os projetos tudo parado. Fala já, é.
Beleza, rapaziada? Continuando o vídeo, como eu falei, velho, tempo pra mim é complicado. Pra mim. Eu tô com tudo meu parado, velho. Tudo que é meu tá parado. A Riva 300 tem que fazer pintura. Tá funcionando, mas tem que fazer pintura. Não tive tempo. A minha RX tá aqui pra terminar de montar. Galera, tenho tudo. Falta só terminar de montar, mas o tempo não deixa. A Riva 600, desmontei o motor para fazer umas melhorias, mas não tive mais tempo. Aí tem o motor Detroit, que eu desmontei aqui a parte de cima para fazer uma melhoria aqui nos dutos, né, na janela de transferência, fazer melhoria e montar de volta. Não deixei mais, não tive mais tempo, né? Mas por quê? Sei que muitos vão dizer, ah, cara começa e não termina. Galera, é muito serviço. Vocês sabem que eu tô com a minha obra lá. E a obra gasta dinheiro. E eu não tenho dinheiro, velho. Tudo que entra aqui eu gasto. Então eu tenho que trabalhar para poder gastar. A verdade é essa, né? Olha, tem dois blocos para fazer. Tem uns aqui para fazer. Tem carcaça de moto. Tem cabeçote da Especial Sua Sucata. Aí tem ali, vira-brequim de carro. Tem cabeçote de carro aqui pra fazer. A correria é grande. O motor da Riva 600 tá aqui. Os cabeçotes pra fazer. Tem mais um monte ali na descarbonização. Tem uns aqui, já foi pronto. Isso aqui pra fazer encamisamento. Isso aqui pra fazer solda, fazer bucha. Velho, aí fica corrido pra mim, velho. Fica corrido. E a preferência hoje, se eu não tivesse gastando dinheiro na obra, a obra tivesse totalmente parada mesmo, eu não ia me importava em tirar um tempo e fazer isso aqui, as minhas coisas. Mas hoje a preferência é fazer dinheiro para que a gente consiga finalizar aquela obra que já tem tirado o meu juízo. Ah, outra coisa. O projeto OHC com cabeçote de CRF 250F também está parado aqui. Por quê? Esse aqui não é nem por falta de tempo, mas esse aqui está parado por falta de peça. O que é que eu estou precisando agora? A partir de agora, estou precisando do vira brequim da CRF 230, né? Estou precisando de uma biela pino 18 ou pino 17, de preferência forjada, certo? Biela de CRF forjada, pino 17 ou pino 18, para mim fazer finalizar a pré-montagem aqui. Aqui tá pronto, o bloco tá definido. Mas o cabeçote tem que fazer besteira. Aqui é besteira. Sede já tá no lugar, falta só questão de acabamento, né? Fechar o cilindro aqui. Fechar isso aqui e abrir aqui. Só que não adianta eu fazer tudo isso aqui sem ter vira-brequim e a biela pra gente fazer o quê? Encamisamento para usar o pistão que a gente tá pensando em usar. Fazer a pré-montagem. Por isso que eu paralisei aqui, né? Apareceu aí alguns parceiros querendo me patrocinar uma biela, mas até agora nada, né? Até agora nada. Vamos esperar mais uns dias. Caso não aparecer, eu vou comprar um aí, Romac ou Feza, qualquer um das duas marcas que me der condição de comprar, eu compro, né? Eu viro a brequim. Depois eu vou comprar um ali do meu amigo Darlan, da Beto Bicicleta, que lá tem, e até nos preços bom pra mim lá, né? O outro motor que eu tava fazendo, OHC, que pro Maranhão, do Maranhão, acredito, ou do Pará, não sei se já foi enviado. Deixa eu mostrar ali, deixa eu ver ali. Porque, olha, outro problema aqui que a gente enfrenta é correio, velho. Correio não vem deixar correspondência. Eles vêm aqui na minha porta e pedem pra mim ir lá buscar. Quando a gente vai enviar, é um problema da moléstia. Isso aqui já faz uns 15 dias que a gente tenta enviar e não consegue. Aqui, ó. Esse aqui é um OHC transformado pra parte de cima de 150. Esse aqui vai pro Pará. Esse aqui tá com a parte... tá transformado para 150. OHC com a parte de cima 150. Isso aqui vai pro Pará.
né? Esses cabeçotes aqui que tá pronto, é especial, só sucata. Quem quiser cabeçote, galera, quem quiser cabeçote de XRE CB300 recuperado por mim, só vai conseguir na especial só sucata. Não vai conseguir comigo, certo? Só vai conseguir com eles lá. A especial só sucata é isso. Eu tô fazendo exclusivamente só para eles. Só para eles. Outra pessoa não faz, né? Porque são os caras que não me aperreia, não tenho problema com eles de jeito nenhum. E eles me mandam uma quantidade boa, então vale a pena eu continuar com eles, certo? Vale a pena eu continuar com eles lá. Então é isso. Então, galera, continuando o vídeo, que eu dei uma pausa mais uma vez, falando sobre o tempo, né? Tempo. Que a gente tá sem tempo, velho. Sem tempo. O que é que acontece? Eu tenho vários projetos em mente, já tenho comprado tudo. O motor da rifa, 2 cilindros, já está comprado, já faz dias. Eu ia iniciar esta semana, mas não deu para me iniciar. O motor 2 cilindros, 150 2 cilindros, para estar rifando para vocês. Mas eu não comecei, também não anunciei rifa, para não dar expectativa nenhuma. Eu só vou anunciar a rifa quando eu tiver iniciado o motor, certo? Mas antes disso eu tenho que montar a rifa 600. Tenho que terminar a RD. A Grale, a RD não, a RX. A Grale eu não vou mexer nela agora. Só vou mexer lá pra frente, lá pra o começo do ano que vem, né? E tenho que finalizar a rifa 600. Tenho que dar um jeito de finalizar a obra esse ano ainda. Daqui para o final do ano eu tenho que estar com a obra finalizada e fazer a inauguração do novo galpão. Tenho que me mudar, é um BO danado. Por isso eu não estou com tempo para nada, galera. Para mim, né? Para mim, só tenho tempo para os outros. Para mim eu estou sem tempo de nada. Não adianta eu parar aqui meio expediente ou um dia, uma semana, sei lá quanto tempo for, para estar fazendo coisa minha, atrasando serviço. E para falar a verdade para vocês, o que eu estou precisando no momento é de ganhar dinheiro, velho. De ganhar dinheiro. Tem que entrar dinheiro aqui para ver se eu consigo finalizar aquela obra que já tem tirado o meu juízo e já tem comido tudo que eu tenho. Mas é isso. Deus acima de tudo. Deus me abençoe todos os dias. E com certeza um dia eu termino, velho. Se não der para mim finalizar esse ano, finalize o ano que vem ou o próximo ano e assim vai. Beleza? Então é isso. A RX, eu já decidi. A RX, eu vou dar um jeito de juntar todas as peças aqui, que está tudo separado. E vou mandar para alguém montar para mim, porque montar aqui é mais fácil. O rim é recuperar as peças, recuperar tudo. Está tudo recuperado, agora é só montar. Vou pedir para os meninos da Indonésia me pegar ela amanhã e montar para mim, né? O motor da Riva 600 não tem como mandar ninguém montar, eu tenho que fazer. Já o Detroit eu posso mandar lá para a Indonésia para eles fazer uma melhoria no cilindro ali para mim também. E é isso, o importante é botar para funcionar e botar para rodar as coisas, né? É isso, galera. Então é isso, só um vídeo aí para explicar alguns detalhes para vocês. E ó, outra galera, precisou de peça com qualidade, procedência, bom atendimento, rapidez e garantia de entregar o produto, procura Especial Só Sucata, que você vai encontrar de tudo, rapaziada, de tudo que você quiser. Vários tipos de motor, com preço, com nota, com qualidade. Procura Especial Só Sucata, que você vai encontrar tudo, tudo. Só não vai encontrar motor de 2 tempos mais, porque o que tinha lá a gente trouxe. Valeu, rapaziada, um abraço, cheiro no olho, fica com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.